Serra Cowboy! Olá, meu nome é Serra Renoy. Inventei um motor a combustão em 1858. Sou engenheiro e hoje vou mostrar a você, telespectador, como funciona um motor a combustão. O básico que você precisa saber sobre o motor. O motor é um dispositivo que converte outras formas de energia em energia mecânica, de forma a impedir movimentos a uma máquina ou veículo. Agora eu vou falar para vocês do motor de combustão interna. O motor de combustão interna é uma máquina térmica que transforma a energia proveniente de uma reação química em energia mecânica. É minha vez. Pois bem. Bom, nós não podemos esquecer que são considerados motores de combustão interna aqueles que utilizam os próprios gases de combustão como fluido de trabalho. Ou seja, são esses gases que realizam os processos de compressão, aumento da temperatura, queima, né? A expansão e, finalmente, a exaustão. Estes são os processos de como o motor funciona. Não se esqueça que compressão, expansão e exaustão são os processos do motor a combustão.